E assim o rei folclórico e etnográfico de Vila Cova Coalheira se despede de vocês todos e nós também nos despedimos de vocês todos, cultura da nossa terra. Destino que nos amarra, por mais que seja negado, as cordas de uma guitarra sempre que se ouve um gemido numa guitarra canta fica suado, perdido. Com vontade de chorar, oh, gente da minha terra, agora que eu percebi. Foi de vós. E na sequência da nossa porção, vamos cantar e dançar Caminhos da Nossa Aldeia. Esta dança e esta cantiga não é verdadeiramente nossa. Esta cantiga e esta dança fixou-se aqui já há muitos anos e por isso mesmo cantamos e dançamos. Eu julgo que esta cantiga e esta dança deve ser, escolho, deve ser o baixo mínimo. Por isso mesmo fixou-se aqui já há bastantes anos e então vamos cantar e dançar Vila da Roda. E pratica-se no meio da natureza o chamado futebol paraíso. Pede que venha e parecia ternura.
acederam ao nosso convite. Sabemos que eles têm uma despesa grande para se deslocarem aqui. O Inatel tem a impressão que vai colaborar também nesse aspecto, mas nós, Comissão de Festas, também temos que colaborar juntamente com o Inatel para subsidiar o transporte. E muito obrigado a eles, mais uma vez, porque foram muito gentis connosco. E obrigadinho, uma salva de palmas para eles, façam favor.